Comogó é um elemento vazado de estrutura modular, é um módulo que ele se repete e que cria uma espécie de invólucro de membrana. E a grande qualidade do Comogó é que justamente por ser um elemento vazado, ele permite uma troca e uma circulação de ar constante. Ter a sua origem desde a arquitetura moura, que foi para Portugal e que foi bastante difundida, que a gente pode verificar isso principalmente nas treliças, né, nos charabis da arquitetura colonial. O nosso clima tropical, ele é bastante adequado. Não é à toa que ele é tido como uma invenção pernambucana. O Comogó foi patenteado em 1929 por três engenheiros radicados no Recife: Amadeu Oliveira Coimbra, Ernest August Buckman e Antônio de Góes. O uso do Comogó, ele veio dentro de um contexto de que os clientes, eles queriam que a casa tivesse um quê colonial, bebesse da fonte da arquitetura colonial. E o Comogó entrou muito bem nisso, pelo fato dele ser um elemento genuinamente brasileiro. Uma vez que ele entra em contato com os princípios do movimento moderno, que preconizava pela industrialização e sair de uma arquitetura que é um pouco artesanal e passa a ser industrializada, como o elemento do Comogó, que é um elemento que se repete, então ele pode ser produzido em massa, ele acaba sendo incorporado em grandes superfícies de fachada, como a caixa d'água em Olinda. O Comogó, ele acaba sendo um elemento bastante difundido dentro da arquitetura modernista brasileira por dois aspectos principais. Um é essa questão de representar uma identidade brasileira, porque ele tem uma filiação dentro da arquitetura colonial e isso é resgatado como um elemento cultural, de um modo de habitar brasileiro e difundido. E outro, por essa questão do modo, da questão estrutural, que permite uma pré-fabricação e uma repetição do elemento, o que traz um certo barateamento da construção civil. Ele casa muito bem com todo o ideário da época e ele passa por uma espécie de popularização na década de 60. Essa arquitetura passa também a ser incorporada em edifícios institucionais. Brasília, então, nesse contexto, principalmente na arquitetura residencial, ela passa a incorporar o elemento Comogó praticamente em todas as quadras. Não só por essa questão ambiental, de conforto térmico, mas pelas suas qualidades também estéticas, porque você acaba tendo essa ideia de membrana, de invólucro, de uma certa unidade da fachada, e ao mesmo tempo, quem está no interior desse edifício tem quase que uma visibilidade completa do exterior, o que não acontece de quem está fora. Ele traz essa graciosidade, esses desenhos geométricos, essa surpresa para dentro da edificação. E o interessante é que ele foi também trazido para internamente para você dividir os ambientes sem perder a amplidão. E cria esse diálogo, essa comunicação entre os ambientes, né? Sem perder o confinamento. Né? A luz passa a ser um elemento fundamental, porque você começa a ter uma luz no início da manhã, que ela é clara e ela é rasante, então ela entra dentro do espaço e a luz cria uma trama no piso. E essa trama vai se movendo ao longo do dia como o movimento do sol. Quando chega ao meio-dia, essa luz é impenetrável. Então ele produz um outro tipo de percepção espacial, que é bastante dinâmica. O riz soleil, que é um termo francês, que sempre está em conjunto com uma fachada, ele protege a fachada. O Comogó não. Ele é como se fosse parede e brise solé ao mesmo tempo.
ele é um elemento de vedação e que protege também esse ambiente da incidência solar, das questões ambientais. E que tem a mesma permeabilidade do briso solar. Ele separa o ambiente interno e externo. Na década de 60, ele começa a ser bastante utilizado, principalmente na fachada posterior dos edifícios em altura, onde ficavam as áreas molhadas, as cozinhas, os banheiros, áreas de serviço, por permitir uma grande aeração. E aí ele ficou caracterizado como uma fachada de fundo, que não tinha abertura direta para a paisagem. O cobogó começou a ser visto como um elemento pejorativo, como se ele fosse o fundo da edificação e não a frente. E muitas pessoas começaram a criticar e a deixar de utilizar o cobogó nas edificações. E agora, o cobogó entra como uma representação cultural, não só de uma estética do movimento moderno, mas como um elemento que é extremamente sustentável. Você permite aeração, ventilação, sem qualquer tipo de ar-condicionado, sistema mecanizado. Então ele volta agora com bastante força na arquitetura contemporânea.